Lamentablemente me será tirado. Rechaza ginang, bauta Yuri tabay. Os tamino ku ta cabeça, pero bauta donker mi amas. Donker, donker, donker. Go donker to tira. Gol! Lasso mi amigo! Mabisa mataha. Donker homo taman naruba 1-0. Un golazo mi amigo. Donker Homut taman naruba na 16 minit. 1-0. Correcto, Becker, um tremendo gol. Muito homem que está a bala, só com defesa, está dominando a bala, está bailando a defesa, top keeper, tira um tremendo.